Você já se perguntou por que a sua barriga faz aquele barulhão quando você está com fome e chega até a doer? Quer saber? Vem comigo que eu te explico. Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Meu nome é Silvia Bertelli, eu sou farmacêutica bioquímica e hoje eu vou explicar para você de uma maneira bem simples por que a sua barriga ronca e dói de fome. Quando você se alimenta, seu estômago faz algumas contrações, que são chamadas de contrações peristálticas, para poder digerir, diminuir o tamanho daquele alimento que você mastigou e engoliu. Se você tiver interesse sobre como ocorre a digestão no estômago, clica nesse link aqui em cima que eu vou deixar para você que você vai entender tudo. Quando o alimento chega no estômago, as contrações que ocorrem são contrações peristálticas para misturar, triturar esse alimento. Agora, quando o estômago fica vazio, ocorrem as contrações de fome, que são espasmos sucessivos que aumentam sua intensidade conforme vai passando o tempo e eles duram de 1 a 3 minutos. Essas contrações de fome são mais intensas em indivíduos jovens que têm o tônus muscular elevado e também ocorrem quando a taxa de açúcar no sangue está baixa. Esses espasmos podem ocorrer como um aviso para que você se alimente. Muitas vezes eles chegam a provocar dores no local. Essas contrações e dores iniciam a partir de 12 a 24 horas após o jejum e elas atingem sua maior intensidade no terceiro dia do jejum. Espero que tenham gostado desse vídeo. Se ficou alguma dúvida, pode deixar sua pergunta aqui embaixo nos comentários. Um abraço e até a próxima!